E aí, irmãos, tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu vou falar os motivos para você não participar da Fogueira Santa, dessa heresia chamada Fogueira Santa. Porque eu vejo que muitas pessoas, quando estão dentro do sistema religioso, as pessoas ficam cegas. É como se a pessoa tivesse mais afeto pelo algoz, por a pessoa que está sugando até a última gota de sangue dela, e odiasse aquela pessoa sincera que tenta o alertar. Então por que a Fogueira Santa não é bíblico? Simplesmente porque não está na Bíblia. Outro dia eu estava olhando no site da instituição que realiza essa campanha. Estava escrito lá que a Fogueira Santa é baseado na Bíblia. E eles pegaram a história de Elias e os 450 profetas de Baal. Isso quer dizer, a pessoa que está agindo de má fé, querendo sugar o sangue das pessoas, inventa uma campanha simplesmente lendo os livros históricos da Bíblia. Porque na passagem de Elias teve realmente o sacrifício. Mas por que teve o sacrifício? Primeiro, porque aquele contexto de Elias e de todo o povo de Israel era realmente costume deles sacrificar. Estava na lei. Eles precisavam sacrificar para ser perdoado por Deus, para se aproximar de Deus. Então esse é o primeiro motivo do porquê que teve o sacrifício. E o verdadeiro propósito dessa passagem do profeta Elias era tirar a idolatria de Israel. O propósito era desmascarar os falsos profetas e os deuses pagãos, que nada poderiam fazer pelo povo. Então qual o sentido de você pegar uma passagem da Bíblia, uma história da Bíblia de um livro histórico, que simplesmente está lá, não como um mandamento para a igreja, mas simplesmente está relatando o que o profeta Elias fez? Por esse motivo, para desmascarar os falsos deuses e aqueles 450 profetas. Simplesmente por isso. Então não tem lógica nenhuma. Quem lê passagens dos livros históricos e inventa campanhas em cima disso, essa pessoa está agindo de má fé. E esses homens do sistema religioso, eles se intitulam ungidos do Senhor. Aí aí manipula muito mais a cabeça da massa, as pessoas que não leem a palavra. Muito cuidado, não participe dessas campanhas. Eles leem uma passagem, uma história de um livro histórico da Bíblia e quer fazer uma campanha da mente deles, dizendo que Deus mandou, mas não mandou coisa nenhuma. Não mandou. Ali está simplesmente relatando uma coisa que aconteceu. Sendo que o sacrifício de animal era para aquele povo, sendo que tinha o propósito de desmascarar os falsos mestres, falsos profetas, falsos deuses, mostrar que só o Deus de Israel era o único Deus. Mas isso eles não falam. Eles leem uma história como essa e quer fazer uma campanha, para tirar dinheiro das pessoas. Então acorda, povo. Vamos ler a Bíblia, não vamos ser manipulados por heresias destruidoras. Pedro diz que surgiriam falsos mestres. Esses homens, eles vêm com toda sorte de ganância para manipular a mente das pessoas. Você vira um escravo
Quando você não conhece a Bíblia, você vira um escravo. E é uma escravidão pior do que um cativeiro físico. Porque é aquela escravidão que você não enxerga a verdade. Por mais que as pessoas tentem alertar, você vai defender a pessoa que está prejudicando você, que está acabando com a sua vida. Então esse foi o vídeo. Cuidado, não participe disso. Não só disso, mas de qualquer campanha. As reuniões da igreja não foram feitas com esse propósito. E as bênçãos, como eu digo sempre aqui no canal, são espirituais. O que Deus promete é a salvação em Cristo Jesus. Até o próximo vídeo.